Então, o Lênis Underline FS mandou a dúvida dele, falando que, na verdade, a dúvida dele é pré-flop. Qual range ele deve defender do Big Blind contra 3x do cutoff? Quando o cara faz um range de 3, um raise de 3x, o raise dele tende a passar mais vezes. Então, a gente tende a defender menos, porque a gente não tem um preço tão bom para defender, comparado a um raise de 2x. Mas o raise dele também tem que passar mais vezes, porque ele está investindo mais fichas. Então é diretamente proporcional e até uma discussão que a gente poderia entrar sobre fazer ou não um raise de 3x, né? Eu sou a favor de deep stack, porque a gente vai ter vantagem sobre os jogadores que a gente está jogando contra, então nada melhor que já começar a inflar esse pote logo no pré-flop.